Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer, eu quero te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha do céu, mãe do puro amor, Jesus é seu filho, eu também o sou. Mãezinha do céu, vou te consagrar minha inocência, guarda-se. Fica aí, hein, Manuel? Pronto, minha filha. Vem, vamos, dá um beijo aqui. Cadê tua sandália? Vem, ajuda. Vai botando esse pezinho. Vamos, ajuda. Ajuda que a gente tá muito atrasada. É a senhora que tá atrasada. Joana, mamãe não pode perder o ônibus. A gente não vai pra lugar nenhum. Você não pode ficar aqui sozinha. Nem ela, eu vou ficar com tudo ela. Tudo bem, vamos levar ela com a gente. Você é uma bonequinha que não cabe na minha bolsa. Mãe, leva ela. Cuida dela pra mim. Eu cuido. Oi, não bota ela assim, ela vai enjoar. Tudo bem, deixa que eu arrumo. Alfinim! Joana, Joana, espera. Joana! Alfinim! Oh. Moço, me dá um alfinim. Qual que você vai querer? Joana, mamãe só tem dinheiro da passagem, vamos. Não, mãe, eu quero um alfinim. Joana, eu já disse que não, vamos, vem. É, posso dar pra ela? Você é muito bonitinha. Obrigada. De nada. O senhor tá ocupado, Joana, não mexe. Eu devia ter avisado. Mãe, eu te falei que o Pedro não ia poder ficar comigo. Ela não vai dar trabalho, não. Vai ter que me dar almoço, hein? Porque eu tenho que pegar o ônibus agora e no finalzinho do dia eu tô de volta. Você tá dizendo que a Joana vai passar o dia comigo? Eu quero ir com a minha mãe. Não! Você não pode. Sua mãe tá muito nervosa. Desculpa. Joana, já que eu vou te dar almoço e você vai passar o dia comigo, eu vou te contar a história. Você me ajuda? Olha, eu preciso levar essa água pra fora da igreja. Então vem cá, é fácil. Vem aprender a conta. Tem até uma brincadeira. Você vai lá, vem pra lá. Vê? Fácil? Isso. Desculpa, eu ia pedir e perguntar se o senhor podia ficar com ela, mas é que eu tô numa agonia muito grande. O que tá acontecendo? Eu tô indo buscar o exame médico da Joana. Mas ela tá tão bem. Tá não, o médico disse que o caso dela é muito grave. Se pelo menos meu Antônio não tivesse morrido. Tenho tanto medo, pode já pedir tanto. Posso perder minha Joana, não. Fica com ela pra mim. Eu tenho que buscar esse exame, eu não posso me desesperar na frente da minha filha, porque eu sou a fortaleza dela. Minha filha, fica tranquila, eu vou tomar conta da nossa Joana. Vai em paz. Mamãe já volta. Tá. Estarei rezando.
acabei. Que tal uma historinha? Você escolhe o tema. Chapeuzinho Vermelho. Chapeuzinho Vermelho? Eu não me lembro muito bem dessa historinha. Como é que é? É assim. A mãe da Chapeuzinho fala pra ela não ir pelo caminho da floresta. Aí ela acabou indo e o lobo mau comeu a vovozinha dela. Não acredito. A culpa foi da mãe que não explicou o caminho direito. Ah, sei. Você conhece outra historinha? Dona Cabra e Sete Cabritinhos. Essa eu não conheço. A Dona Cabra falou para os Sete Cabritinhos que ia sair e para eles não abrirem a porta para ninguém. Eles foram e abriram e o lobo mau comeu todos. Que horror! A culpa foi de quem? Dos cabritinhos? Não, foi da mãe que deixou os Sete Cabritinhos sozinhos. Ah, já sei, essas mães. Mas eu conheço uma história de uma mamãe que a minha mamãe me contou quando eu tinha a sua idade, que está aqui neste livro. Qual? É a história de uma mamãe muito carinhosa. Qual é o nome dela? O nome dela é Maria. É igual ao nome da minha mãe. Essa história começa há mais de 2000 anos atrás. Maria tinha uma mãe que se chamava Ana. Ela era uma mulher de idade, que não podia ter filhos e sofria muito com isso. Mas Deus tinha um presente para ela. Ana engravidou de uma menina que seria mãe do filho de Deus. Ela cresceu muito feliz ao lado dos pais. Quando Maria fez 15 anos, sua vida começou a mudar. Pura, imunda, curve-se, mulher de todos, rasteje, que o dia do juízo está próximo. Messias, vem, vem em pele de leão, guerreiro implacável com sua espada de fogo. Eu te digo, mulher, o puro nada teme, mas o herege, esse provará da minha ira. Estamos honrados com a sua presença em nossa casa, José. O que eu espero de você é respeito. E, sobretudo, amor. O mesmo amor que eu e Ana dedicamos à nossa Maria. Se pudéssemos oferecer um dote melhor... Dote eu não quero. Quero apenas Maria como esposa. Para respeitá-la e amá-la, como ela é respeitada e amada nessa casa de seus pais. Será cumprido o nosso trato, José. Aquela que era sua prometida será sua esposa. Espero que esteja feliz como eu, Maria. Fiz uma mesa para você. Agora eu estou fazendo dois bancos. Para nossa casa. Para a família que vamos ser. José ia ser pai de Jesus? Pergunta. De certo modo. Eu preciso sair, Joana. Vem comigo, eu vou te contando no caminho. Aconteceu numa noite. Maria se preparava para dormir e apareceu o anjo Gabriel. Jura? Um anjo? Um anjo. Alegra-te, Maria. Deus está contigo. Quem é você? Eu sou Gabriel, o anjo do Senhor. Mas por
que o senhor mandaria um anjo até mim? Porque Deus te escolheu, Maria. E tu esperas um filho. Não é possível. Você sabe o que aconteceu com Isabel? Isabel, minha prima? Sim, tua prima de idade avançada. Mas o que tem Isabel? O que parecia impossível aconteceu. Isabel é estéril. Está grávida. Mas eu fico muito feliz por Isabel. Isso é muito bom. Comigo é diferente. Teu filho também será diferente. Mas eu nunca estive com um homem. Não será filho de um homem, mas o filho de Deus. Como é possível? Nada é impossível para Deus. Mas eu sou apenas uma serva. Por que fui escolhida? Teu filho vai reinar sobre todos. Seu reinado, Maria, será para sempre. Não te aflijas. A glória de Deus te cobrirá. Eu digo sim. Que seja como você diz. Desonra! Desonra! A nossa família será... É uma desonra. Fé, tenha fé, homem de Deus. Foi José. Só pode ter sido ele. Foi José. Ele nos enganou. Você nos traiu, minha filha. Você traiu a nossa confiança. Não traí ninguém, meu pai. E mesmo assim trago um filho. Por acaso você conhece o destino das adúlteras? Você sabe da vergonha que cairá sobre a nossa casa, da humilhação que a luxúria de uma filha é para seu pai? Eu não sou adúltera, nunca estive com um homem. Você fala como se você ainda fosse pura, como você desconhecesse as leis da natureza. Não há filho sem pai. Eu sou apenas uma escrava de Deus e ele é o pai do meu filho. Aconteceu um milagre também com Isabel. Como Isabel pode estar grávida? Isabel não pode ter filhos. A não ser por obra e graça de Deus. Pare, homem. Tenha fé, Joaquim. Fé em Deus e confiança em Maria. Nossa filha é pura. Ela fala a verdade. Deus opera milagres, meu pai, e nós não devemos duvidar dos seus milagres. Nós temos que saber se o que Maria diz é verdade. Temos que saber por Isabel. Você vai ter com sua prima, saber do seu estado. E fica lá um tempo. Como você está, é até perigoso ficar por aqui. Mulher, o que é isso que está acontecendo conosco? Joaquim, eu acho isso uma imprudência. O deserto é muito perigoso. Manassés, Maria precisa ter com Isabel. Quando sai a próxima caravana? Amanhã. Você precisa levá-la. Maria, eu não sei mais o que fazer. Ele está muito fraquinho. O que aconteceu? Eu não fiz nada. Eu duvidei de você, minha filha. Perdão. Me perdoa, Maria.
Pai, por favor, não faz isso. Não se ajoelhe. O senhor? Não se incomode. Madeira boa. Um belo banco. Eu fiz para sua filha. O que, que foi? Aconteceu alguma coisa com a Maria? A Maria deixou a cidade, José. Maria? Por quê? Ela foi para onde? No princípio eu duvidei. Duvidei até de você. Afinal, com as bodas acertadas. Mas agora eu não duvido mais. Nem de você, nem da minha filha. A Maria carrega um filho abençoado. Filho? O que você está me dizendo? José. A Maria carrega um menino que é filho de Deus. Como? Por quê? Eu não posso acreditar. Por que, Maria? Eu não sei. A Maria também não sabe. Maria me enganou. A Maria me traiu. Não, não diga isso. Você tem que acreditar pelo amor que você tem por ela. Eu amo a Maria. Graças a Deus. Eu não posso acreditar. Eu suplico. Tenha compaixão. Nada do que ela diga. Nenhum motivo. Nenhuma razão pode existir. Não, isso não pode estar acontecendo. José, eu imploro. Por favor, não a denuncie. Eu não vou denunciá-la. Mas que ela vive errante por aí. Sem marido. Com filho na barriga. Obrigado por não denunciá-la. Eu nunca mais vou pronunciar o seu nome. Maria! Por quê? Que Deus, que me dera que viesses ao meu coração e o embriagasses para que eu pudesse esquecer tudo que eu ouvi. Tenhas piedade de mim, Senhor. O que que eu sou para ti? José sofria. Se era difícil acreditar em Maria, também era impossível desconfiar de sua pureza. Deus então enviou-lhe o anjo. José, creia em Maria. Deus está com ela. Não tema recebê-la como sua esposa.
cria seu filho e dá-lhe o nome de Jesus. Importe com ele, isso não tem mais jeito. Todos somos filhos de Deus, inclusive você. Jesus veio para os pobres e pecadores. É, amém. Tudo bem também com Maria e José? Maria foi visitar Isabel, que estava mesmo grávida. E ela foi logo dizendo: bendita é você entre as mulheres, e bendito é o fruto de seu ventre. Teve casamento? Maria recebeu a notícia de que José a esperava e voltou para se casar com ele. E teve festa no casamento? Teve festa, mas depois do casamento os problemas continuaram. Os romanos resolveram contar os judeus como bichos, saber quantos eram para cobrar mais impostos. Para isso, todos tinham que voltar para seu povoado de origem. Como é que você vai viajar nesse estado? Você nasceu em Belém, vai ser contado como um filho de Belém. E eu sou sua esposa. Vou ser contada como esposa de um filho de Belém. Temos escolha? Não. Não temos escolha. Eu vou procurar ajuda. Alguém vai nos ajudar. Maria.
Deus, Senhor, Pai de todos nós, proteja Maria nessa hora. É teu filho, Senhor. Jesus, esse menino vai ensinar e mover todos os homens, espalhando harmonia, derramando amor sobre a terra inteira. A notícia do nascimento do Filho de Deus correu o mundo e atraiu os três reis magos. Chegando de uma longa viagem, eles foram ao palácio de Herodes perguntar pelo menino. Ouvimos o seu choro. Será que reis não choram? De certo que não. Nem quando pequeninos? Onde está o rei? Um novo rei? Um novo rei? Onde está o recém-nascido? Nasceu um rei! É nascido o novo rei dos judeus. Estamos aqui para adorar ao Messias. Também eu adoraria adorá-lo. Mas onde estará? Julgávamos que ele estivesse aqui. Também eu, mas não está. É preciso encontrá-lo. Cruzamos o seu deserto para vê-lo. Encontrem-no! E me avisem. Também eu preciso adorá-lo. Matem todas as criancinhas. Todas, senhor? As pequeninas. Pequeninas e pequeninos, senhor? Os meninos. Todos os menininhos, senhor? Os recém-nascidos até um ano. Por garantir segurança, até 3 anos. Vamos fazer por 2, então, senhor. Ontem à noite, durante a vigília da noite, enquanto montávamos guarda ao rebanho, um anjo apareceu e envolto em forte luz. Tanta luz que todos ficaram com medo. Mas o anjo logo falou: não tenham medo. Antes, alegrai-vos, pois nasceu o Salvador, o Cristo do Senhor.
Será este o Salvador? Messias? Cristo? O Filho de Deus? Esse menino é uma palavra que não se ouve, porque ainda é um menino. Mas é uma palavra que se vê. Onde vão com o menino? Apresentá-lo no templo. Consagrá-lo ao Senhor como prevê a lei de Deus. Obrigado, Senhor. Cumpriste tua promessa. Já posso morrer em paz. Deus me prometeu que eu não fecharia os olhos antes de ver seu filho. E aí está o enviado do Senhor. Depois desse menino, nada será como antes. O que está no alto tombará por terra. O que está embaixo subirá às alturas. E tu, pobre mulher, uma espada te atravessará a alma. José leva Maria de volta para a gruta e nessa noite tem um sonho. Nele aparece o anjo Gabriel e diz: toma tua esposa e menino e foge para o Egito. Herodes quer matar Jesus. Quando for chegada a hora do regresso, eu te avisarei. Agora você já vai melhorar. Deus abençoe. E continuando a nossa história, Herodes morreu. E o arcanjo Gabriel apareceu a José e falou que ele podia voltar com Jesus para Israel. Jesus já tinha 6 aninhos. Jesus conheceu finalmente seu avô e sua avó. Depois de 6 anos, a família estava reunida novamente. Tudo parecia voltar ao normal. Jesus! Jesus! Tá morto. A gente precisa sepultar. Filho, o seu avô nos deixou. Ele está bem. Joaquim ainda vive. Aonde você aprendeu isso? Meu pai me ensinou. Como você pode saber? Não sei, pai. Você que fez a mesinha? O Thiago encontrou um passarinho morto. Hoje? Eu encostei nele e ele voltou a viver. Isso não é bom. Por que que o passarinho voltou a viver e meu avô morreu? Eu não sei, meu filho. Eu não sei. Eu não entendo. Mas nós não precisamos entender tudo. Nós só temos que aceitar a vontade de Deus. Como ele aprende rápido, tão bem feito. Ele sofre, José. Está começando a perceber. O que será dele? O que será que Deus reservou para o nosso filho? Para o filho dele, Maria. Thank you.
Agora somos só nós dois e Deus. Eu amava José. Por que Deus teve que me tirar aquele que eu mais amava? Eu não sei. Será que a vida é isso? Perda, ausência, dor. Deus ama seus filhos, eu acredito nisso. E todo o resto. Eu tenho fé que você nos fará compreender. Preparai o caminho do Senhor. Tornai retas suas veredas. Arrependei-vos, porque o reino dos céus está próximo. Raça de víboras! Quem vos ensinou a fugir da ira que está por vir? Arrependei-vos. Tu és o Messias? Eu não sou o Cristo. És o profeta? Não. E quem és, então? Sou a voz que clama no deserto. O machado já está posto à raiz das árvores. Toda árvore que não produzir bom fruto será cortada e lançada ao fogo. Eu te batizo com a água para o arrependimento. Mas aquele que vem depois de mim é mais forte do que eu. Em verdade, não sou digno nem ao menos de tirar-lhe as sandálias. Ele vos batizará com o Espírito Santo. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Esse é aquele de quem vos disse. Meu irmão, peço que me batize. Eu é que devo ser batizado por ti. És tu que vens a mim. Deixa estar. Por enquanto. Este é meu filho amado. Estava batizando nas águas do rio e Jesus pediu para ser batizado. E ele disse: eu é que quero ser batizado por ti. João Batista reconheceu Jesus. Ele olhou e disse: eis o Cordeiro de Deus. Cordeiro? Lia, aconteceu um problema muito grave. Que houve? Acabou o vídeo. Fica calma. Fica calma.
vergonha, Maria. Que vergonha. Mas o que foi, Lia? Acabou o vinho, Maria. Acabou o vinho. Como isso foi acontecer? Pobre do meu filho, quanta humilhação. Ele acabou vindo da festa. A Lia está tão aflita. Mas o que eu posso fazer, mãe? Não sei. Talvez você pudesse ajudar. Ainda não chegou a minha hora, mulher. Olha como todos estão felizes. Vai ser humilhante acabar com a festa. Uma jarra de água. Sirva um vinho. Façam como ele diz, por favor. Todas as casas servem o vinho bom primeiro. Depois, quando já estamos embriagados, servem qualquer outro vinho. Mas na casa de Manassés e Lia é diferente. Deixaram o melhor pro final. Não devia ter insistido. Me perdoa. Perdão, meu filho. Eu não estou preparado, mãe. Eu passei por uma porta pela qual não posso mais voltar. Você entende? Eu tenho medo. Eu entendo. Eu não sei o que meu pai quer de mim. Se eu pudesse te proteger de tudo. Eu só quero um sinal. Me perdoa. Não tenho mais volta. Eu preciso ir. Para onde? Para onde, meu filho? Me leva com você. Me leva. Não, mãe. Eu vou sozinho. Preciso entender o que meu pai quer de mim. Só espero ter força para suportar o seu desejo. Então vá. Nunca se esqueça que o seu coração é que deve guiar seus passos.
sede? Ah, não quer falar comigo. Eu te perdoo, mas eu sei que você tem sede. E deve ter fome também. Eu sei de muitas coisas. Sei das coisas lá de cima e principalmente das coisas aqui de baixo. Sei também que não é o Filho de Deus. Se fosse o Filho de Deus, transformaria essa terra em pão. Vai. Transforma. Mata a tua fome, homem. Nem só de pão vive o homem. Mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Filho, ele serve ao diabo, ele serve ao maligno. Onde ele estava, hein? Onde ele estava? Por que ele te abandonou? Por que ele abandonou todos nós? Aonde ele está agora? Confessa que está tremendo! Confessa teu medo. Onde estão os seus anjos? O filho não devia andar cercado de anjos. O pai confinou o filho à solidão? Jesus! Jesus! Fica comigo. Eu também sou um anjo. Seremos amigos. Andaremos juntos. Ah, há muita coisa boa que podemos fazer. Está escrito pelo seu pai, que os anjos lhe protegem, lhe carregam nas mãos, para que você jamais sinta dor. Também está escrito: não tentarás o Senhor teu Deus. Minha carne se vai pro inferno. Eu lhe darei tudo, o domínio, a glória, o poder, todos os reinos do mundo. Será tudo seu, e por muito pouco. Basta que me dê a mão, que me acolha em seu coração. Ao Senhor, meu Deus, eu adoro só Ele, Senhor. Ao Senhor, meu Deus, eu adoro e só a Ele sirvo. Eu não tenho pressa. Teremos muito tempo.
Meu filho. Meu filho. Onde você estava? Estava no deserto, mãe. 40 dias e 40 noites. Eu não comi nada. Tive fome e fui então tentado. Eu sei que Deus te protege, mesmo assim tenho tanto medo. Estou aqui, não estou? Por quanto tempo, meu filho? Até que meu pai me chame. Onde está você, Nazaré? Mate a nossa fome. Meu filho, minha família está com fome. Bem-vindo seja, Jesus. Estamos com fome, queremos pão. És como luz para nossos olhos, Senhor. Onde estão seus milagres? O que vocês querem? Em verdade, eu digo, o filho nada faz, quem faz é o pai. Você não pode matar na sua fome, então vai embora. Eu vim em nome do meu pai e vocês não me recebem. Agora, se outro vier em seu próprio nome, certamente receberão. Contudo, não os acusarei perante o pai. Quem acusa é Moisés, que escreveu sobre a minha vinda. Agora, se não creem nas escrituras, como poderiam crer nas minhas palavras? Eu creio. Salva. Como é teu nome? Maria Madalena. Preciso de sua paz, seu amor. Tira de mim esses demônios, essas dores, esse tormento que rasga meu coração. Deus amou o mundo e se fez homem através do seu filho. E aquele que nele crê não irá perecer e terá vida eterna. As mães nunca esquecem. Meu filho, que Deus abençoe. Ô, pai. Ah, deixa eu apresentar a minha nova amiguinha ajudante do dia. Essa é a Joana. E nós vamos compartilhar a comida. Continua a história. Ah, Joana, vamos comer um pouquinho. Eu como e você vai contando. Criança, não, mãe. A senhora esquenta a comida, por favor. Tá, não tem jeito, eu não vou discutir com ela. Só que eu não me lembro da historinha. É assim, Jesus e os discípulos saíram de Nazaré. Diga uma coisa, você sabe o nome dos discípulos? Eu não. Então eu vou contar pra você. Pedro, André, que era irmão de Pedro, o Tiago e o outro Tiago, filho de Alfeu, Judas, João, Felipe, Bartolomeu, Tomé, Mateus, Tadeu e Simão Zelote. Jesus caminhava e pregava com seus apóstolos e Maria esperava por notícias de seu filho. A gente estava no barco e Jesus na terra. Foi incrível. Tinha ondas enormes e um vento muito forte. Estava todo mundo cansado de remar quando Jesus se aproximou da gente, andando em cima do mar. Outro milagre. A gente ficou com muito medo quando viu aquilo.
Mas Jesus disse, sou eu. Não tenho medo. E todos se convenceram de seu poder. É sempre assim, né? Até que não acreditava nele. Milagres, milagres é o que todos querem dele. Às vezes eu acho que Jesus preferia não fazer milagres. Quem me dera que ele não tivesse que se expor tanto. Ah, se eu pudesse voltar no tempo antes de qualquer milagre, para o tempo em que Jesus era apenas um menino. A sua palavra é poderosa. Ela transforma as pessoas. Desde a primeira vez que vi Jesus, eu senti isso nele. Pedro! Senhor! Pedro! Lance sua rede. Trabalhamos a noite inteira, senhor. Não conseguimos pegar nada, nada. Eu estou falando. Lance sua rede. Mas não há nada aqui, senhor. Faz dias que não pescamos nenhum peixe. Eu conheço esse mar, senhor. Conheço. André, pega a rede. Simão, Thiago, vamos. Pega a rede, vamos. Vamos. Vamos, vai. Bom, vamos. Vai, André. Vai, vai, vai. Obrigado, senhor. Eu não mereço. Eu não passo de um pescador, senhor. A partir de hoje, Pedro, você será um pescador de homens. Anda, larga sua rede e vem comigo. E eu, Tiago, Pedro, André e Simão fomos com ele. E estamos com ele até hoje. Eu preciso do meu filho. Eu preciso ver Jesus. Meu filho. Eu precisava tanto ver você. Fico feliz que tenha vindo, mãe. Faz tempo que não posso ficar. Pode ser arriscado. Eu só vim porque João Batista foi preso. Herodes pode fazer mal a ele. Eu fiquei com medo que você não soubesse. É preciso que interceda por ele já. João Batista já cumpriu sua missão, mãe. João Batista foi preso. Ele corre perigo. Você não vai ajudá-lo. É seu primo. Mãe. Você deve ir. Judas, coma conosco. Não, obrigado. Mas não vejo o que celebrar. Apenas coma. Nem comer deveríamos. Senhor, enquanto comemos, os romanos roubam e matam o nosso povo. Por que não combate para o nosso lado, Senhor? Por que deixa os romanos livres, Jesus? Por que não combatemos aqueles que nos oprimem? Responde-lhe, Jesus. Eles querem respostas. Eu vim para salvar o mundo e não para julgá-lo.
o Senhor teu Deus acima de todas as coisas. Ama o teu próximo como a ti mesmo. Essa é toda a resposta. Certa vez, um fariseu me convidou para cear. Tomei lugar à mesa e me servi do seu pão. O fariseu, então indignado, perguntou-me: por que eu não me comportava segundo as antigas escrituras? Por que eu não lavava as mãos antes de tocar o pão? Sensato fariseu, que limpa o copo e o prato, mas tem o coração cheio de maldade. Pobre fariseu que gosta das primeiras cadeiras na sinagoga, das saudações por onde passa, ser chamado de mestre pelos homens. Vocês, porém, não serão chamados de mestres, porque o mestre é um só. Quem exalta a si mesmo será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Jesus, Lázaro está enfermo. Marta e Maria pedem que vá socorrê-lo imediatamente na Judéia. Ele não dura muito. Diga-lhes que irei em breve. Senhor, Lázaro, a quem tanto amas, está gravemente enfermo. Se não for agora, temo que não encontrará Lázaro com vida. Não há pressa. Abandonado. Ele o abandonou à própria sorte. Posso aceitar, minha irmã? Por que não vieste mais cedo? Lázaro estaria vivo. Calma. Como é que eu posso ter calma se aquele é quem eu mais amava está morto? Por que o deixaste morrer? Não se desespere, Marta. Foi Deus que o colocou em meu caminho. Eu vou trazê-lo de volta. Jesus, meu irmão está morto há 4 dias. Já cheira mal. Aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Eu sei que estás comigo. E eu vou para onde tu me levas. Eu sei que me trouxeste até aqui. Me deste a missão de trazer Lázaro novamente para o meio deste mundo. E que esse é o princípio do caminho que me levará ao teu encontro. Faz de mim instrumento de tua vontade, Pai.
Minha hora está chegando, mãe. Serei entregue ao sacerdote. E eles me condenarão. Serei entregue aos gentios. E eles zombarão de mim. Eu serei cuspido, açoitado, morto. Mas no terceiro dia, eu retornarei. Preciso de sua força. Em fazer errado. Não sabes? Não sabes que um rei deve entrar em Jerusalém montado num cavalo? Assim estava escrito. Eis que teu rei vem a ti, calmo e montado em um jumento. Um pequeno jumento. O rei dos judeus. Se diz o rei dos judeus. Faz milagres, muitos milagres. Se o deixarmos solto, todos acreditarão nele. E o que será de nós? Não podemos demonstrar fraqueza. Este homem pode nos querer de morte. Precisamos de paz, não de um rebelde. Ele já é adorado por muitos. Dizem que consegue uma verdadeira multidão quando fala. O que será que ele diz? É um homem perigoso. Come com os pobres, abraça os leprosos, fala com todos. Um homem assim precisa morrer. Mas nós não podemos matá-lo. Nós não. Mas Roma pode. Pilatos saberá lidar com ele. Morre um homem, salva-se um povo. Não pensem que sou infiel por dinheiro. Ele é um mal para a nossa causa. Um denário, dois denários, três, oito denários, nove, dez, onze, doze denários, 18, 19, 20. 28, 29, 30 denários. A história está muito legal. E chegando em Jerusalém, Jesus dirigiu-se à casa de seu pai, o templo. Dom Fernando, seja bem-vindo. Não pare, tá lindo. Eu só vim aqui para visitar a paróquia. Mais tarde a gente conversa. Continue com essa belíssima história. Bem, essa é a Joana. Oi. Oi, Joana. A história tá muito legal. Jesus entrou em Jerusalém. É uma das partes que eu mais gosto. Quando Jesus entra no templo. Minha casa é uma casa de oração. Vocês, porém, a transformaram em um covil de ladrões. Saiam! Ladrões! Elege! Saiam daqui! Saiam!
minha autoridade você destrói o que levou tantos anos para ser construído? Derrube este templo e outro terá sido erguido em 3 dias. Meu fim está próximo, mãe. Não. Não me deixe. Me leve com você, meu filho. Não me deixe sozinha nesse mundo. Eu estarei sempre do seu lado, mãe. Uma mãe não pode perder um filho, não é justo. Meu suplício lhe transformará na mãe de todos os homens. É uma dor inconsolável. É por amor, mãe. Amor a todos os homens. Não chore. Minha fortaleza. Meu amor. E foi assim que Maria se despediu de Jesus, seu filho muito amado. Deus, Pai de meu filho, eu te peço clemência. Poupa teu filho de tamanho sofrimento. Se eu não posso sofrer por ele, me deixa ao menos sofrer com ele. Já é tanta dor que sofre que ele não tenha de vivê-la sozinho. Tem piedade de teu filho. Há rumores por toda parte. Soldados de Roma estão à sua procura. Minha vida, Pedro, está nas mãos de meu pai. Ficaremos a seu lado. Nós largamos nossas famílias, nosso trabalho, e a sua presença enche a todos nós de felicidade. Ainda assim, um de vocês me trairá. Senhor, isso é impossível. João, pergunte a ele quem é o traidor. Senhor, quem seria capaz de traí-lo? Aquele que é o mais soberbo. O mais arrogante. Aquele a quem eu entregar um pão molhado pelo vinho. Por que olha para mim? O que você tem que fazer? Faça logo.
Cristo é meu corpo. Este é meu sangue. Façam isso em minha memória. Minha partida é certa, pois assim foi escrito. Mas aquele que a precipitou, seria melhor não ter nascido. Acordei angustiada, Pedro. Tive um sonho com Maria. Estava no Monte Calvário, sozinha. Senta. Então você é o rei dos judeus. Tu o dizes. E onde é que está a sua coroa, o seu trono? Um rei não anda em farrapos. Meu pai não me mandou para ser poderoso. Eu vim para ser pobre entre os pobres. Seu pai. E quem é seu pai?
Sou filho de Deus. E Deus não socorre o seu próprio filho. Estranho. Deus estranho. Deixar o próprio filho assim, perseguido, humilhado pelo seu próprio povo. Ninguém é pobre porque quer. Seu povo pediu a sua morte, sabia? Preferiram um Barrabás, o ladrão. É um outro pobre. Os sacerdotes o chamam de traidor, de herege. Eles também querem que eu o mate. Por quê? Tanta gente querendo a sua cabeça. Dizem que você faz milagres, que é uma ameaça. Faça um milagre na minha frente e salve-se. Clame por seu pai. Eu não tenho nada contra você, Nazareno. Eu não sei de nenhum delito que você tenha praticado. Mas eu não vou sujar as minhas mãos com seu sangue. Aqueles que estavam lá fora berrando para que eu o crucificasse devem saber por que gritam. Pelo visto, o povo não gosta muito do seu rei. Talvez seja porque você não tem uma coroa. Uma coroa para o rei dos judeus. Pai, não deixe que minha dor pese ainda mais sobre a dele. Coragem, mãe. Termina com isso. Usa o teu poder. Não conceda a eles o espetáculo da sua dor. Eu conheço você. E você era seguidor do Nazareno. Eu não conheço esse homem. Não conheço. Agora nega. Nega ser este o seu mestre. Eu nunca o vi antes. Nunca! Ah!
pai. Meu pai. Onde está o senhor? Não me deixe nesse silêncio que ensurdece meus ouvidos. E que transtorna meu coração. Pai. Meu pai. Por que me abandonaste? Mulher. Este é teu filho. Cuide dele. João. Esta é tua mãe. Cuide dela. Meu pai. Estou em tuas mãos. Ele cumpriu sua palavra. Ele voltou. Jesus vive, Pedro. Depois de 3 dias, ele regressou. Pobre Maria. A dor tirou-lhe a razão. Maria! Eu vi o Senhor. Eu vi Jesus. Eu não posso acreditar. Seria preciso que ele aparecesse na minha frente. Que eu pudesse tocar-lhe as chagas. Que a paz esteja convosco. Segure minha mão, Tomé. Se precisas ver para crer, segure minha mão e sinta também o calor do meu corpo. Pedro, tu me amas. Sabes que eu o amo, Senhor. Mais que todos. Acima de todas as coisas, Senhor. Pedro, te peço.
Reúne minhas ovelhas. Cuide delas. Tu te transformarás na pedra sobre a qual será erguida minha igreja. Junto do meu pai. Não me deixe sozinha. Eu te deixo cercada de filhos. Me leve com você. Se eu levo comigo, o que será dos seus filhos, mãe dos homens? Fica um pouco mais. Estende seu grande amor a todos. Mesmo aqueles que se dizem nossos inimigos. Esses amam ainda mais, como nos ensinou nosso Deus e Pai. Não chores. Não tardará, estaremos juntos. Então Jesus subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai. E seus discípulos levaram adiante a sua palavra. E a Maria? Vim para te levar, minha mãe. Como eu havia prometido. Meu filho querido. Como eu te esperei. Eu sempre estarei contigo, minha mãe. Eu sei. Eu sinto a tua presença no meu coração. Mas eu precisava te tocar, beijar teu rosto. Mãe é assim, meu menino. Deus é o teu pai, mas eu sou a mãe do Filho de Deus. Se as águas do mar da vida quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vai. Sim. Se as tristezas dessa vida Yeah.
minha filha. Mãe, o padre me contou uma história muito bonita. É? Da Maria. Nossa Senhora. Vou lá pegar uma flor pra você. Padre. Fala, Maria Auxiliadora. Ela tá curada. Graças a Deus. Obrigada, minha Virgem Santa. Mas ela não deu nada, o médico até ficou espantado. Obrigado, minha senhora. Ela deu muito trabalho. É claro que não. Nós fizemos uma porção de coisas. Levamos a palavra e o amor de Deus a quem precisava. Temos de comer. A quem tinha fome. E nós também levamos esperança aos enfermos. Joana ajudou muito. Obrigada, padre. Deus abençoe vocês. Em paz. Olha aqui. Segura. Vamos? Vamos. Obrigado, Senhor. Mãezinha do céu, eu não sei rezar. Eu só sei dizer, eu quero te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu. No céu uma estrela guia anunciou um novo dia. Uma luz então brilhou e um anjo anunciou que nasceria do santo ventre de Maria aquele que seria o verdadeiro amor. Tanta luz se fez verdade, pureza e bondade da mais linda flor. Santa mãe da esperança, santo anjo criança, nosso Salvador. Maria dos desesperados, dos injustiçados, dos sofredores. Maria de todos os prantos, sonhos desencantos de tantas dores. Maria de João e José, rainha da fé, rainha de luz. Maria, mãe de todos nós, bendita sois vós, mãe de Jesus. Bendita sois vós, mãe de Jesus. Bendita sois vós, mãe de Jesus. No céu uma estrela guia anunciou um novo dia. E uma luz então brilhou e um anjo anunciou que nasceria o santo ventre de Maria, aquele que seria um verdadeiro amor. Tanta luz se fez verdade, pureza e bondade da mais linda flor. Santa mãe da esperança, do anjo criança, nosso Salvador. Maria dos desesperados, dos injustiçados, dos sofredores. Maria de todos os prantos, sonhos, desencantos de tantas dores. Maria de João e José, rainha da fé, rainha de luz. Maria, mãe de todos nós, bendita sois vós, mãe de Jesus. Maria dos desesperados, dos injustos.
injustiçados dos sofredores. Maria de todos os prantos, sonhos desenhados de tantas dores. Maria de João e José, rainha da fé, rainha de luz. Maria, mãe de todos nós, bendita sois vós, mãe de Jesus. Bendita sois vós, mãe de Jesus. Bendita sois vós, mãe de Jesus.